Separamos a lista dos homens mais ricos do mundo, aqueles que encabeçam essas seletas listas de pessoas com um patrimônio de pelo menos US$1 bilhão. Confira comigo no vídeo de hoje. Mas antes de começarmos o vídeo, já peço que você se inscreva em nosso canal e deixe o seu gostei. Sem mais enrolação, bora pro vídeo. Jeff Bezos. No começo de 2021, o patrimônio do fundador da Amazon estava avaliado em 177 bilhões, fazendo com que ele seja a pessoa mais rica do mundo pelo quarto ano consecutivo. Além dessa empresa, ele possui a Blue Origin e até o Washington Post, investe em outras como Twitter e Nextdoor do Zocdoc. Somente em 2020, seu patrimônio aumentou cerca de 64 bilhões. Elon Musk. Esse é o gênio por trás da Tesla, uma das maiores companhias de carros elétricos do mundo, a SpaceX, a empresa de sistemas aeroespaciais. Dentre essa seleta lista, Elon Musk foi o que mais ganhou dinheiro, cerca de 126,4 bilhões, o que fez com que ele saísse da 31 para segunda posição no ranking da Forbes. Bernard Arnault. No começo de 2021, sua fortuna estava avaliada em 150 bilhões, quase o dobro do ano anterior. Ele é o presidente e diretor executivo da LVMH, a maior empresa de artigos de luxo do mundo. A LVMH é a holding que investe em marcas como Louis Vuitton, Christian Dior e Sephora. Bill Gates. A mente por trás da Microsoft acumula um patrimônio de 124 bilhões no começo de 2021. Durante muitos anos, ele ocupou o posto de homem mais rico do mundo, perdendo a posição em 2018. Além da Microsoft, ele possui participação em outras empresas como a Canadian National Railway, Deer Company, Walmart e a própria Berkshire Hathaway. Mark Zuckerberg. A fortuna do fundador do Facebook chegou a uma cifra de 97 bilhões, mais que o dobro do valor acumulado até o início de 2020. Em um período que mais pessoas utilizaram as redes sociais para se comunicar, as valorizações das ações do Facebook impulsionou a riqueza do próprio Mark Zuckerberg. Além do Facebook, ele também é o dono do Instagram e o próprio WhatsApp. E se você chegou até aqui, espero que você deixe o seu like e se inscreva em nosso canal. Valeu e até o próximo vídeo.